Ô, gente, eu queria ir pra minha casa, eu podia estar matando, eu podia estar roubando. Mas, ó, nunca mais diga pras pessoas que elas são as pessoas importantes pra vocês, que elas são seus amigos. Porque eles se aproveitam do nosso coração, menos ela. Bárbara é um anjo. Junta a carinha que tapa ele. Bárbara é um anjo, gente. Um anjo pra aturar essa peça aqui atrás. Porque ele agora é um apresentador de TV e tá se achando. Acabei de comer empada aqui. Que esse povo quer me ver obeso. Eu não posso mais manter a forma, né? Mas, pois bem, o momento não é pra falar deles, não. Quer falar do seu programa? Vai, fala. Ainda não tá no YouTube. Tá, ó, arroba enquanto o show não chega. No Instagram, no Facebook. No YouTube, pra botar enquanto o show não chega, não vai aparecer. Você pesquisa mais que não aparece. Por favor, aí gente, eu tô aqui agora. Aí tem uma menina lá do outro lado me gritando, falando assim: ei, ei, por acaso você é o Bruno Black? Você é o Bruno Black? E tá dizendo Bárbara que te conhece, Alex e Sandro. É? Quem é Alex? Não sei. Ah, Alex. É Alex, beijo, eu conheço, Alex. É o assessor de imprensa. Oi, rapaz, tá me devendo a nossa, reunião, né? Beijo. Aí de repente eu escuto uma menina lá do outro lado, ó, pode vir aqui, olha lá, falando assim: ei, ei, vem cá, você não é o Bruno Black? Você não é o Bruno Black? Pronto. Vamos lá contar essa história pra todo mundo aqui, ó. No meio da rua. Gente, eu tô começando a desconfiar que eu tô ficando famoso, hein? Vem cá, você me conhece de onde, menina? Gente, do programa, né? Qual o programa? No Facebook. Xexelento? É o programa Xexelento da Peri, né? E aí você me encontrou... Como que foi isso? Você viu o programa? Como você me reconheceu aqui se eu tô tão disfarçado com esse óculos aqui tridimensional? Ai, gente, olha só, eu estava sentada ali do lado, até porque eu já vim outras vezes aqui, né, e tenho perguntado por você, e deixo um recado aqui eu com sei todo disso, mundo aqui, entendeu? Com a menina ali da barraquinha de hambúrguer, de X-Tudo, com o carinha ali do cachorro quente, com a menina ali da sopa, né? Eu deixo um recado. Gente, se o Bruno aparecer aqui, fala que eu tenho vindo aqui sempre, entendeu? A procura dele. Já trouxe várias barras de chocolate aqui pra você. Sério, menina? Você é um olha, mais uma brunete, gente. Entendeu? Tá feliz, Yolanda? É, exato. Aí, gente, por quê? O Bruno, né, ele canta muitíssimo bem, né? Como ele já participou. Disso? Ah, porque eu já... O Xexelento eu não canto. Não, você não canta lá, mas você já cantou aqui. Ai, meu Deus, e aí, como que é isso, menina? Você queria me conhecer pra falar o quê? Era isso? Pra falar do carinho? Sim, sim, exato. Pra falar que eu sou sua fã. Gente, né? Que maneiro, no meio da rua, gente, tem isso. Também. Olha isso, gente, tô ela muito sabe feliz, disso. Né, de te encontrar aqui, poder te abraçar, entendeu? Pela sua seriedade, pelo seu programa. É, como agradecer. Que você ficou sabendo do programa Xexelento da Peri? Eu fiquei sabendo, acompanhando pelo Facebook. Mas ele apareceu pra você? Foi isso? Aí você conheceu? Foi alguém que te falou? Eu queria saber isso, como foi a descoberta do meu programa? Tipo assim, eu te vi cantando, né? Aí eu... Foi aqui que você viu cantando? Isso, tá. Aqui em Madureira, né? Aí eu falei assim, poxa, você. Comentaram, né, que você tem um programa e tal. Ai, que bacana. É, comentaram. Aí eu falei assim, gente, eu vou acompanhar, né? Aí você foi lá no Facebook e procurou. Isso, fui, procurei. Gente, que bacana, aí tô escutando isso. E já falei com você ao vivo também no programa e tal. É, porque né? Muita gente, né? Eu posso não lembrar, vocês entendem isso, né? É, falei, inclusive eu falei sobre o chocolate. Aí você falou assim, ah, tá bom, eu vou aparecer lá e tal. Lá, lá, lá. Eu falei assim, pois é, porque eu já levei várias vezes no te encontro. Aí, às vezes, você não tá aqui, você viaja pra caramba, né? Que não Ih, tá gente, sabe muito da minha vida, hein, Brasil? Olha tá, isso! Exato! Tá escutando, aí, Gi? É, aí você tá em São Paulo, aí você... Entendeu? Então... Aí eu venho, gente, tem visto o Bruno, ele tem aparecido? Ai, não, não tem aparecido. Olha, mas quando ele aparecer por aqui, fala que eu estou sempre vindo aqui, entendeu? Perguntando por ele e tal. Eu já deixei vários cartões aqui. É verdade, se eu soube, eu não sabia quem era a pessoa. Pra entregar pra ele, entendeu? E eu cobro, quando eu venho, você entregou o cartão? Ih, cara, eu esqueci de entregar a caixa. E vem cá, você falou que faz barra de chocolate. Essa barra de chocolate você vende, vive disso? Não, assim, eu não vi. Tipo assim, eu faço, né, o chocolate, bolo de pote, pavê. E vem cá, quer ir no meu programa pra divulgar o seu produto? E sou design em turbantes, com tecidos africanos, né? Gente, que bacana, quer ir no meu programa pra divulgar isso? Vamos lá, vamos topar, vou pegar seu zap hoje, gente. Pra quem tá entrando agora, ela tá emocionada que tá dizendo. Tô gente, muito, é verdade, muito olha. Vou falar uma coisa muito séria pra vocês. A minha responsabilidade com as pessoas é muito grande. Eu posto porque eu sei que o público gosta, eu sei que as pessoas elas estão junto. Olha lá, ó, essa aqui é uma produtora cultural Gi Arteira, lá de Engenheiro Pedreira. Gente. Tá dizendo que é apaixonada por mim igual a você. Olha lá, gente, apaixonada igual legal. A mim. Eu só quero dizer pra vocês, a minha responsabilidade é muito grande.
Exato. Eu só quero agradecer todo o meu público que tá do outro lado. Imagina isso. Eu estava num local, falaram meu nome, falaram meu programa, ela foi me conhecer pelo programa, conhece pela internet, me procura há meses. Eu acho que fez uns 4 meses isso, né? Ou mais. Isso, já. E aí me acompanha pela internet, tá aqui, me achou por um acaso, eu não sei nem como que ela me viu, eu tava lá no cantinho, com aqueles favelados ali, o Rodrigo e a Bárbara, sabe? É, insuportáveis. Olha lá a cara deles, ó. Olha a cara deles ali, ó. Olha lá, ó. Insuportáveis, é. Por favor, agora tá assim, todo mundo falando assim, podemos ter um pouquinho do Bruno Black? Eu quero dizer pra vocês o quanto é importante estar divulgando, ajudando e tocando as pessoas do outro lado. Quem não usa a internet de uma forma bacana tá perdendo tempo, não é, minha amiga? Com certeza. Mais um convite pra você, ó. Festa, vai ter uma feira lá em Engenheiro Pedreira. Tem agosto, tem setembro, tem todo mês. A Gi Arteira está te convidando pra você levar seu produto pra vender na feira dela. Gi, um grande beijo, tá, querida? Eu gostaria de agradecer imensamente, tá? E com certeza, né? Eu estarei presente, sim. Ai, que bacana. Eu fiquei muito emocionado. Gente, como mais, você me reconheceu de longe? Será mais do que eu? Então, eu nunca me vejo... Eu nunca vejo que eu estou sempre ajudando as pessoas. Eu acho que eu estou sempre me ajudando. Um exemplo. Ter o carinho das pessoas, pra mim, é muito importante. Porque, assim, aonde eu estou tocando nelas. E aonde a minha poesia está entrando na vida dessas pessoas, não, sabe? Não, mas você ajuda dessa forma. Porque o seu carinho, a sua atenção, a sua perseverança, o seu exemplo de vida, entendeu? Tudo isso faz com que a pessoa, ela cresça, ela se inspira em você, entendeu? Gente, menina, isso é sério, hein? Eu me inspiro um pouco em você. Ai, amém. Ó, aqui tem uma moça chamada Nina João, que ela trabalha também, mas é com bonecas, eu acho. Não sei se é afro. E ela tá pedindo pra eu, em homenagem a esse momento, cantar Oceano pras pessoas. Você sabe cantar? Gente, Oceano... Você sabe cantar? Olha só, depende da música, né? Então vamos tentar cantar essa música pro nosso público do outro lado. Ok. Assim que o dia amanhecer lá, o mar alto da paixão, dava pra ver o tempo ir. Cadê você? Que solidão! Não mais! Esquecerá de mim. Enfim, de tudo que há na terra, não há nada em lugar nenhum que vá crescer sem você chegar. Longe de ti, tudo parou. Ninguém sabe o que eu sofri. Amará o deserto em seus temores. Vida que vai nascer lá dessas dores. Não sabes voltar. Me dá seu calor. Esqueço que amar é quase uma dor. Só sei viver se for o oceano. Muito obrigado. Pra quem não sabe, gente, era o sonho dela, gente. Exatamente. Era 4 meses me encontrar aqui pela Rua de Madureira, encontrou. Tô super feliz, né? Eu sou igual do ao vivo, eu sou igual do Facebook. Gente. Que dizem quando a gente conhece os nossos ídolos, é o Cristiano Sardinha pro meu lado. As pessoas se decepcionam. Eu vou dizer pra você, alguns ídolos que eu conheci ao vivo me decepcionaram também. Não é o seu caso. Obrigado. Muito pelo contrário, né? Você fica mais apaixonada por ele, você passa a admirar, entendeu? Ainda mais, né? Essa pessoinha aqui, ele é um amor, é um anjo de pessoa. Gente, a prima dele usou um turbante meu, tá? Gente, qual a minha prima, gente? A sua prima, a Cris. A Cris? Sim, ela foi rainha, né, da Imperatriz Leopoldinense. Cris, gente, tanta gente na família, Cris. Cris, não lembro agora. Cris Viana.
Crisiane é minha prima, não é minha prima, não. Não, não, gente. Ah! É sério. Não é minha prima. Não? Não é minha prima. Não é. Como gente, não, olha pro Neto inventando coisa. É a Crisiane? Eu já conheço ela, a Crisiane. Será que ela me confundiu? Não sei, pelo menos aqui também me falaram que... É, não, não é não, gente. Olha, não. Gente, agradecer muito esse momento. É muito importante a responsabilidade que a gente faz, com que a gente leva adiante da nossa história. Sim, sim. Essa é uma nova brunete, 4 meses pra me conhecer na rua, me descobriu aqui na rua, eu parei, dei atenção. Sim, sim. Eu espero que todo mundo tenha sempre esse respeito que tem no meu Facebook, tem nesse momento. Talvez seja exato, o meu ao vivo exato. Mais sério que eu tenho falado sobre isso. Porque exato. Vocês acham que eu tô sempre brincando e eu de fato estou. Mas a minha brincadeira é uma coisa muito séria. Sim. E fala. Desculpa, pra vocês que não conhecem, né, gente, acessa lá, entendeu? Dá o seu link. Ai, olha porque, a fã, gente. Tipo assim. Eliane, olha isso, a Eliane. A entrevista dele. Me parou no meio da rua. É uma entrevista produtiva, tá? É produtiva. Eu parei, né, uma manhã, tá? Acompanhando a entrevista dele. Gente, assim. No programa, né? Exatamente, no programa Chilento. Eu tive várias imaginações, entendeu? Isso me deu várias imaginações. Sinceramente, várias, várias. Eu falei. Meu Deus, gente, é inexplicável, é algo inexplicável. Pra você entender, você vai ter, entendeu, que assistir essa entrevista. Gente, então tá bom em falar nisso. Segunda-feira que vem tem Marcha Chilena da Piri, tema livre, muita coisa bacana. Agora sim, eu vou encerrar sim, nosso vídeo gente. Pedindo pra você falar o meu tema, meu lema, que é se tens um dom, seja, tá? Que tens um dom. Um, dois, três. Que tens um dom. Não. Se tens um se dom. Se tens um dom, seja. Tchau, se gente. Tens um dom, seja. Se você tem um dom, gente, aposta nisso, tá? Siga em frente e conecta lá, tá? E assista a entrevista dele, que vai ser muito, muito aproveitosa. Vai ser muito produtiva pra você que está aí do outro lado. Gente, é outra coisa, né? Tchau, um gente. Um beijo pra todos. Muito obrigado por tudo. Agora Deus eu vou dar um beijinho nele aqui por vocês, tá? Ai, gente. Desculpa, Brunetes. Obrigada pelo carinho. Tudo de bom. Vamos tirar foto, vou pegar o contato dela. Sim, e, gente, sim. Até logo, hein? Se tratando de Bruno Black, é sempre...